Teixeira, o que estão fazendo? Nada. Fica de boa aí. Fala, miúdo. E aí, tudo bem? Se melhorar, eu choro. Viu o Teixeira? Passou aí? Nem vi. Tô conseguindo falar com o Teixeira desde ontem à noite. Avisa que eu quero falar com ele. Até a Joana já me perguntou por ele. Porra, Teixeira. Que merda que você foi fazer. Tudo muito bizarro. Arrancaram os dentes dele. Por que que os caras arrancam o dente se os caras não estão querendo sumir com o corpo? Quem foi? Eu não sei ainda, filha. Pois então isso vai pra sua conta. Foi você que colocou ele nessa empresa de segurança. Cristina, tá aí? Você faz idiota, Demar. Eu tô te falando do dinheiro. Não tinha dinheiro, não. Você tinha confiança, né? Claro. Inclusive, tudo que a senhora estava tratando nesse esquema aí com o Teixeira, agora a senhora pode tratar direto comigo. Eu não sou da Meirelles, eu presto serviço pra Meirelles. É que a Meirelles me botou no meio de uma confusão aí, pode ter a ver com a ocupação encruzilhada. O que você quer saber da encruzilhada? Tem gente morrendo. Da ocupação? Da construtora. Ótimo. Meirelles. Vocês entenderam, é uma vingança. Quem gente some não volta. Esse voltou. Eu ainda tô tendo aqueles sonhos. Aí eu acordo. Alguém morre. Senhor Ademar, não é? É o senhor Teixeira. Ademar!